E aí, pessoal, beleza? O vídeo de hoje, pessoal, vai ser destinado para quem está começando aí na criação de índio gigante, beleza? Ou para quem vai começar a criar índio gigante. Acompanha nossos vídeos, que esses vídeos vai ser fundamental para você que vai começar aí. A gente vai dar dica para vocês aqui, pessoal, como começar do zero, a partir do nada, até você virar um grande criador de índio gigante, beleza? Vamos passar todos os macetes aqui para você estar começando a sua criação. A gente vai entender aqui como é a área que precisa, quantos metros precisa, quais os primeiros manejos que deve se tomar na hora que você vai começar a criação de índio gigante. Antes da gente começar o vídeo, pessoal, já peço para vocês se inscrevendo no canal. Ativa o sininho, pessoal, porque se você não ativar o sininho, você não vai receber a sequência dos vídeos. Você que é inscrito, já vai lá, confere se você ativou o sininho. Se não ativou, ativa. Então, pessoal, vamos lá. O assunto hoje é muito interessante. Fique até o final, pega papel e caneta e vamos lá, beleza? Solta a vinheta, editor! O quarto tópico, pessoal, é a cal. A cal, pessoal, é muito, muito usada. E aí eu aconselho a todos, não é só para quem vai começar agora não, é para todos os criadores aí usar a cal, porque a cal, pessoal, ela mata toda a bactéria, é aquela bactéria do odor, a bactéria que fica no chão nas fezes, ela mata. Então a cal, ela vai ser usada também para desinfectar, né, qualquer tipo de doença que sai nas fezes da ave, né, que a ave defeca no chão, outra vem, bica, come alguma coisinha e aí pega a doença. Então tem que estar sempre jogando a cal no local, pessoal, principalmente nos locais que elas dormem, né? Sempre no local que a galinha dorme, ela sempre defeca, fica muitas fezes aglomerada no local. Isso aí é que traz mosca, é que traz mosquito, e daí em diante que começa a vir as doenças. Para quem não sabe aí, galinha, mosquito e mosca não se combinam, pessoal, beleza? Você fica... Ah, mas é porque cria galinha normal. Não é normal não, o normal é estar limpinho, sem mosca e sem mosquito, porque eles são os transmissores das doenças. Sempre chegue lá e jogue naquelas fezes que eles estão ali, que ela vai matar o odor, vai matar a bactéria. Qual tipo de cal que você deve usar, pessoal? Você vai comprar aí cal virgem, porque se você for comprar o cal de construção, aquele normal que vende no material de construção, de tinta para parede, é caro, beleza? Ah, poxa, mas ali é muito caro, se eu comprar. Justamente é caro. Você vai comprar o cal virgem, né? Que o cal virgem, ele é bem mais barato, nem chega aos pés do valor do outro. Aqui na minha cidade eu pago no cal virgem 20 kg, que é um saco mais ou menos aqui assim, ó, de cal, eu pago R$15 em 20 kg. Já o convencional, o cal que é de tinta, 8 kg é mais ou menos R$20. Então você já vê a diferença, que é gigante, né? E com um saco desse, pessoal, passo muito tempo. Mas muito tempo mesmo, porque rende bastante, ele é bem fininho e com pouca coisa você consegue espalhar bem ali no local e acabou. Eu uso no meu criatório todo aqui e esses 20 kg dura muito. Então vamos lá, vamos agora para a quinta opção, ou quinto tópico. Bom, o quinto tópico, pessoal, é comedouros e bebedouros. Isso aí é outra opção que você tem que estar prestando bem atenção antes de você comprar as suas aves aí. Você já vai ficar atento para comprar isso aí, porque isso aí, pessoal, às vezes dá muita dor de cabeça para você ficar correndo atrás na hora que você já está com as suas aves. Então pensa tudo antes. Isso que eu estou falando aqui, pessoal, é tudo antes de comprar as suas aves. Não compra as aves para depois fazer isso, beleza? Para você que vai iniciar, no caso você já iniciou, você pode pegar o que eu estou falando e já ir botando em prática. Mas o aconselhável é você fazer isso aqui, tudo que eu tô falando, antes de começar a criar. Vai deixar tudo nos locais, né? Você vai ver aí as melhores opções, vai você botar aí na baia que você fez, beleza? Sempre mais alto, já sabe que o índio gigante não pode ficar comendo se abaixando.
Então, se a superfície está aqui, você não vai botar eles no chão aqui para eles se abaixarem para comer. Você vai botar o bebedouro ou o comedouro mais alto, pendurado na parede, pendurado no telhado, sempre para ficar alto, para os índios gigantes não se abaixar, mas sim beber ereto, ó, beber ou comer ereto. Beleza? Vamos para o sexto tópico. A gente vai falar agora do poleiro. Poleiro, para quem vai começar agora e ainda não sabe o que significa, é os locais aí que as suas galinhas dormem. O índio gigante, como qualquer outro tipo de ave, de galinha, pessoal, não gosta de dormir no chão, beleza? Sempre eles gostam de dormir em alguma... Na natureza eles dormem na árvore, né? Eles sempre arrumam um lugar fora do chão para se livrar aí de predadores, né? Então sempre é bom você tirar do chão e botar elas para dormir em alguma coisa que você vai ter que criar, você vai ter que fazer. Vai estar passando a imagem aí de um exemplo de um do galinheiro que eu fiz lá, né, para os meus índios dormir, beleza? Você pode estar fazendo um local fora do chão, aproximadamente 30, 40 centímetros fora do chão, beleza? Também não bota muito alto, pessoal, porque o índio gigante ele é pesado. Não pode botar, você botar, por exemplo, um metro e meio de altura, não faz isso, porque eles são pesados demais. Organiza sempre num local também que não bate frieza, que não bate muita corrente de vento, beleza? Sempre escolha um local mais quentinho para estar colocando aí as suas aves, beleza? Depois que eu falei essas seis opções para vocês aí de como começar na criação, aí agora a gente vai falar para vocês como é que a gente vai agora começar mesmo comprando as aves. Então não perde o próximo vídeo, que vai ter continuação e a gente vai dar mais prolongamento nesses vídeos aqui para a gente ir falando para vocês qual o jeito certo de iniciar sua criação de índio gigante. Valeu? Então fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser.